Nesse último quadrado, nós vamos trabalhar de maneira diferenciada, tá? Nós vamos fazer todo o processo das linhas, ligando cada vértice ao ponto de fuga, tá? Cada vértice ao ponto de fuga. O outro vértice. Então você vai fazer a mesma coisa aí, o mesmo processo, tá? Cada vértice ao seu ponto de fuga. Nesse caso aqui, ficou bem próximo, né? Ó, bem próximo do outro. Podia ter passado de maneira a ficar uma reta coincidindo com a outra. Poderia, tá? Agora o que que você vai fazer? Você vai construir a linha de base. Eu vou colocar uma linha bem grande, porque eu quero que fique bem visível, tá? Então eu tenho aqui a minha linha de base, o fundo da minha estrutura que eu quero fazer, de circular, tá? Esse cantinho aqui, o cruzamento de linhas, vai me dar essa paralela daqui, tá? Que eu vou ligar a essa fugante aqui que vem para esse vértice, tá? Então, ó, ligado a esse. Desse lado, eu vou também traçar uma paralela que vai me ligar até o vértice correspondendo a essa reta aqui, tá? Aqui eu vou ter o encontro, ó, no alto, né? Eu vou ter o fechamento aqui da última linha, tá? Agora, o que que a gente vai fazer? Deixa eu só acender aqui, porque eu tô apagando tudo, né? Agora o que a gente vai fazer? A gente vai deixar bem aceso o que está visível e pontilhar aquilo que não está visível. Então, esse está visível, esse é visível, este aqui de trás é visível. Tá? Este daqui é visível, este aqui deste canto é visível, essa besta, e este aqui é visível também, tá? Os de trás que não são visíveis, ó, eu vou pontilhar, pontilhar não, tracejar tudo que não estiver na categoria de visível na estrutura, tá? Então, que ficou para trás. Aqui, tracejado. Agora, o que que você vai fazer? Lembra do que eu falei sobre circunferência? Na hora em que você vai, a partir de um cubo, tá? Ó, uma estrutura cúbica, eu posso construir uma circunferência. Então, dentro do cubo, eu vou construir uma estrutura circular. Processo que eu vou fazer ali é esse que eu vou fazer aqui agora, tá? Então, eu venho, ó, marco aqui a diagonal, marco a diagonal, ó, marco a outra diagonal,
Tá, então, diagonal, diagonal. Aqui eu marquei, encontrei o meio do quadrado, tá? Então eu venho e traço uma linha paralela a esta. E essa aqui que está em profundidade, eu vou levar lá para o ponto de fuga, passando por aqui pelo meio, ó, e levo em direção ao ponto de fuga, tá? Então aqui eu já tenho uma estrutura para construir uma circunferência, tá? Então eu venho aqui, olha, eu vou dividir isso aqui mais ou menos em três partes iguais. Deixa eu. Três partes iguais, três iguais, mais ou menos três partes iguais, tá? Então, ó, eu fiz a divisão aqui. Não sei se vai estar visível bem. Aqui, ó. Três. Bora ver se eu tirando um pouco a luminosidade, tá? Aqui, ó, tá vendo? Então eu dividi em três partes. Agora olha o que que eu vou fazer. Basta eu agora seguir essa linha, ó, aqui no limite da estrutura e vou levando, ó. Tá? Então, isso aqui vai me dar a ideia da circunferência. Claro que eu vou ajustando, né? Então, ó, vai ficar com essa estrutura aqui, tá bom? É isso que a gente vai fazer, ó, é isso que a gente vai fazer ali. Tá? Na perspectiva, só que a gente vai fazer na base do objeto. Deixa eu ver se dá para ver por aqui. Ó, na base dele, certo? Então a gente vai tentar fazer isso aqui, aqui. Uhum. Então, como é que a gente faz? Primeira coisa que a gente vai fazer, deixa eu só, tá. Mais visível para você. Como é que a gente vai estruturar? A gente vai fazer assim, ó. A gente vai traçar a diagonal, né? Então, diagonal do. Deixa eu utilizar aqui para ficar mais rápido. Diagonal. Traço a diagonal, tá? Traço a diagonal da base. Pronto, passei a diagonal. Aí eu vou, desse ponto que eu encontrei aqui, eu vou traçar uma reta lá pro ponto de fuga. Tudo vai pro ponto de fuga, né? Todas as linhas, todas as arestas de profundidade, ou linha que estejam associadas a uma profundidade, vai pro ponto de fuga. Lá pro ponto de fuga. Essa que ficou aqui, esse ponto que ficou aqui, eu vou traçar uma linha paralela. E aqui vai me dar. Tá? Então, ó, observe que o meio, na verdade, ó, não ficou no meio, né? A parte de trás aqui, essa parte de trás ficou menor e essa aqui ficou maior, tá? Aí o que que você vai fazer aqui? Você vai dividir cada pedacinho desse aqui em três partes iguais. Mais ou menos, né? Depois, se você quiser fazer alguns ajustes, você faz. Ó, três partes iguais. Você vai fazer isso aqui, ó, em todos eles. Três partes iguais. Tá? E aí você vai unir, ó, a. Partindo daqui desses cantinhos, ó, desses cantinhos, desse daqui, desse daqui. Então eu venho, ó, e faço a circunferência. Venho passando pela linha, vou levando. Eu vou ter que fazer ajustes depois, né? Então, ó,
Aqui eu tenho mais ou menos o que seria. Ah, perdão, peraí, não é aqui, bem aqui. Bem aqui, nesse cantinho, ó. Bem aqui, tá? Então aqui, ó. Venho, passo o contorno aqui. Tem que pensar nele. Que tá confundindo a linha. Tá? Então eu tenho aqui, o que que vai acontecer? Eu vou ter uma estrutura de uma elipse, tá? Então, a partir daqui, olha, desse pontinho aqui, eu tenho como, se eu fizer uma outra circunferência que nem essa aqui, eu vou ter o centro da circunferência, eu vou poder fazer uma estrutura semelhante a essa aqui, tá? Aqui dentro, nessa estrutura. Então, aqui, olha, eu tenho uma. Ó, vou traçar aqui uma paralela. Ó, uma paralela desse lado, só para mostrar mais ou menos o que seria. Uma desse lado, tá? Aí eu já tenho aqui a linha que seria o meio, ó. Bem aqui tá o meu meio, ó. Certo? Aí eu teria essa linha também, ó. Que vai me dar. Deixa eu fazer aqui em cima que fica melhor. Então eu venho, passo, traço perpendicular, ou perpendicular não, a diagonal, traço a outra diagonal, aí eu vou ter aqui, ó, o centro, né? Esse centro eu vou ligar lá, ponto de fuga, ó, passando. Por aqui pelo centro, vai me dar o meio. A mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Vou tentar dividir essa linha em três. Vou tentar dividir essa aqui em três. Essa em três. E essa daqui também em três. Tá? E depois eu vou anular essa última daqui, né? Essa terceira, terceiro pedacinho. Pra fazer a minha circunferência, que não vai ser uma circunferência, né? Vai acabar ficando como se fosse o quê? Uma elipse. Tá? Então, ó, eu vou ter estruturada o cilindro que eu quero, semelhante a esse. Tá? Então, ó, observe que o que que acontece, ó, quando você visualiza muito aqui a base, você observa que a parte de cima ela vai ficar menos visível para você. Então a mesma coisa está acontecendo aqui. Tá um pouco confuso, talvez eu vou apagar. Vou acender, né? De voz, ó. Então aqui a gente vai ter estrutura que vai ser visível. Por isso que a gente tem que, na hora que a gente vai fazer o desenho, a gente tem que procurar fazer aquelas linhas de, as linhas de construção, né, que eu falei. Aqui fica mais difícil para a gente fazer isso. Então, isso aqui pode ser a estrutura de um copo. Certo? Aí eu vou e apago as linhas de construção. Bora ver o que vai sair aí. Eu vou apagar tudo, tá? Eu vou apagar o cubo, vou apagar tudo. Bora apagar aqui pra gente ver, ó. Vou apagar o cubo. Ui. Vou deixar só a estrutura. Apaga o cubo. Apaga tudo. Tá? Vou apagar todas as linhas que estão
associadas a tanto a linha de construção quanto ao cubo, ó. Dentro, vou apagar. Certo? Aqui, ó, que seria o cubo. Aí, por fim, eu vou apagar essa parte aqui, né? Ó, que seria a base do meu cilindro. Ok? Então, vai ficar. Visualmente, ele vai ficar assim. Aí eu venho, ó, não é, essa parte aqui é que não é visível para mim, então eu vou pontilhar essa parte, tá bom? O restante eu consigo ver, tá? Então seria mais ou menos isso aqui. Às vezes o cilindro podia estar numa mesa, sei lá, uma coisa assim, tá? Aí isso aqui pode ser o quê? Um cesto. Pode ser um cesto, um copo. Se eu quisesse aqui trabalhar, dar aquela ideia de uma estrutura de uma caneca, né? Eu vou trabalhando aí com essas formas. Ok? Aqui, esse processo do arco também, ele vai servir para você construir numa casa janelas arqueadas, tá? Então, a ideia, ela vai da circunferência, ela vai poder ser utilizada em vários outros trabalhos, tá bom? Então, assim a gente encerra essa parte de perspectiva com um ponto de fuga só na construção de cubos, né? E dando a ideia de uma estrutura cilíndrica. Tá? Então nós trabalhamos com essas duas figuras aqui, ó. Tá? Certo? Para não esquecer.